Salve, salve, Rafael Crispim Bezerra, youtuber de Curitiba com vocês aqui na telinha, mais uma vez, no divertimento. Se inscreve, deixa like, compartilha, vem somar conosco em Curitiba. É, estamos no rolê aleatório pro Curitiba, dando aquela relaxada, dando aquela cultivada de vida. Sabemos que cada pessoa tem os seus compromissos, o seu trabalho, a sua escola, a sua faculdade. Mas quando sobra um tempinho, Curitiba é isso aqui, galera. Essa natureza junto à cidade. Locais conservados. Em conservação ao meio ambiente, né? Onde a humanidade anda junto com a natureza. A cada um cuidando, né? A humanidade anda junto com a natureza, a cada um cuidando, né, da balança natural da vida. Ó, cara, tensa aqui, cara, tensa você subir um bagulho desse aqui com uma câmera, subir sem usar a câmera na cola, subir com a câmera na mão, rapaz, é outro nível. Ô, oh, louco! Mano, que tinha macaco mesmo? Mas ele gostou. Você trouxe uma bala. Não, só fazer barulho. Só fazer barulho. E são dois macacos, mano. Você joga um chão, aí ele vai pro outro. Ó, a rolinha. Nossa! Essa é boa, hein? Como chegar aqui é um mistério. É. São macacos, mas são selvagens, né, mano? Que da hora, cara. É uma coisa que não se vê todo dia. Caraca, mano. Essa é boa. Acho que nem o meu ambiente sabe dos macacos aqui. Desse jeito. Caraca, mano. Não tinha botado fé no piazinho, olha. Macaco no, nesse local aqui onde estou. A gente só olha, né? A gente só olha. Que. Sabe, né? Todo cuidado é bom. É, galera, aqui estou muito alto. Muito alto mesmo, galera. Quando você vier nesse local, né, tenta não segurar nossas paradas aqui, né? É seguro, né, mas todo cuidado é bom. É, meus amigos. É só diversão. Sentar um pouco, curtir o ambiente. Olha só, cara. E lá vem ele. Que legal, cara. Se você sabe o nome desse macaco aí, galera, deixa nos comentários.
A mãozinha dele, cara. Que doideira, cara. Como que esses macacos chegou aqui, cara? Então, vê se acha comida. Cara do céu. Lá vem o outro, ó. Cara, tô abismado, cara. É, meus amigos. O parque aqui tá. Acho que são as mudanças climáticas. Os bichinhos saem da sua habitat, né? E acha uma mata conservada, fica, né, cara? Alimentação, aqui tem água, né, cara? É. Mas eu fico na segurança, longe, né? É isso aí, galera. Agradeço. E tamo junto. Inscreve-se, deixa like e compartilha. Rafael Crispi Bezerra, youtuber de Curitiba com vocês. Surgiu fundos, né? A gente se locomove. A sempre trazer o melhor conteúdo a você. Que assiste, que participa, comenta, deixa like e compartilha. Beleza? Estamos por aí.